放送取れず。Sejam desligados. Em cumprimento às normas de segurança, não acendam fósforos e isqueiros até sua chegada ao saguão do aeroporto. Observem as regras locais quanto ao uso do telefone e celular. Tenham cuidado ao abrir o compartimento de bagagens para a retirada de seus pertences de mão. Eles podem ter se deslocado durante a viagem. Sabemos que a escolha da companhia aérea é uma decisão do cliente. Obrigada por escolherem a TAM. Esta tripulação em nome da TAM agradece e deseja a todos um bom dia. Ladies and gentlemen, welcome to Rio de Janeiro. For safety reasons, remain seated until the fasten seat belt sign is off. Do not light mats or LEDs until you have reached the airport lounge. Please observe local rules before you connect your cellular phone. Be careful and open the overhead compartments or your luggage may have moved during the flight. We understand that traveling with us is a matter of choice. Thank you for choosing time and have a nice day. Espetáculo!